Poi flow leggenda, come Madonna allo 90. Quando entro giù si era la tienda, la passarella tiembla, la tela e no inventan. Però quando si apaga la TV, se siente bien portarse mal. De Vogue, diva argentina, doy clases de flow. Ya mucho tiempo corrigo en el top, stop. Pongo los dramas en off. Mientras vos le pones play a mi song. No tengo tiempo, no sé ni quién sos. Yo solo veo a mi gente en el show. Dulce como miel y duele como tacas en la piel. Salté el vacío sin caer y al renacer hoy puedo ser cuando nadie me ve. Cuando se apaga la TV, se siente bien portarse mal. Nos vamos a desconocer. Hoy vos vas a conocer la versión original. Porque ahora que nadie nos ve, vamos a hacerlo profesional. Nos vamos a desconocer. Hoy vos vas a conocer la versión original. Se você gostou desse vídeo, não esqueça de curtir, compartilhar e se inscrever no nosso canal. Para maiores informações sobre o curso de instrutores e adquirir as nossas roupas, entre em dançar.com.br. Então é isso aí, galera. Até o próximo vídeo! Finalmente, você poderá aprender diversos ritmos em uma única plataforma, a Dançaflix. Você vai dominar todas as técnicas e principais trends para perder a vergonha e se soltar, seja nas redes sociais ou numa festa. Acesse agora mesmo a Dançaflix e aproveite os conteúdos disponíveis sobre as técnicas de danças, trends e muito mais. Link na descrição.